A Live Proativa Rolim, realizada no mês de abril em Rolim de Moura pelos parceiros Gregório Max, do Estúdio Max TV, e Anderson Lins, arrecadaram também uma tonelada de ração canina. E realizou-se a entrega a entidades que prestam auxílio a cães abandonados. Motivo de muito orgulho. Para agora finalizar, né, a campanha que foi realizada pro Ativa Rolim, a qual nós estamos aí distribuindo perante as entidades, as ONGs e associações de Rolim de Moura, a quantia de uma tonelada de rações, né, que vão ser destinadas aí aos animais que realmente precisam. Essa campanha continua sendo a campanha da Proativa Rolim, que foi realizada no mês passado, né, e houve um pequeno atraso aí na entrega devido às circunstâncias do Covid-19. Celina Carla tem sempre 10 animais em sua residência e ainda presta auxílio a muitos outros e diz que a doação será bem-vinda devido à necessidade. Na minha casa eu tenho 8 cachorros que são meus, né? São, a maioria deles foram resgatados na rua em condições de maus tratos e eu acabei adotando. Eventualmente eu cuido de 2 para colocar para adoção. E aí nós temos um trabalho que é um grupo de protetores voluntários, né? E nós cuidamos de alguns animais de rua na medida que a gente consegue. Nós colocamos comedouros e bebedouros na rua, nós entregamos em algum comércio para poder alimentar esses animais abandonados. E quando a gente consegue também, a gente resgata para tratamento, para alguma cirurgia, para castração e depois buscamos a adoção para esses animais. Quando eu vi, né, eu entrei em contato com os outros protetores e aí eles fizeram contato com o Anderson, eu também fiz e a gente pediu o apoio dele também para doar ração para o nosso grupo. 46 sacos de 7 quilos, que nós vamos distribuir para algumas famílias que nós já acompanhamos, que pedem ração para a gente, e vamos entregar também nos comércios onde tem os comedouros.